Se você quiser voar, eu venho caminhando. A mão da senhora aqui é sua puta. A senhora vai correr. Se você falar assim, tal. Se não quiser correr, anda. Então vou pra frente. Não passa esse corpo, não. Você deixa com um rapaz aqui com ele. Entendeu? Perto d'água, a senhora vai levantar a perna. Vai bater a bunda na água. Você vai ser foda. Te mostro assim. Puta Eu 50